Que ele falou aí? Cozinha. É uma cozinha? É uma cozinha. Mas esse aí era só escrever, né? Um limão. Aí você tem que escrever um limão? Yes. Você sabe escrever em português? É. But now, agora dei. Ah, você tem que escrever em inglês, né? Porque é inglês, português. E esse aí? Animals are not food. Animais não são comida. Ah, muito bom. Parabéns. Animais não são comida, mas a gente come animalzinho o tempo todo. Tão Eu gostosinho. acho Que é um. Duolingo É vegano? vegetariano. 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 Ou vegano? Qual que é a diferença de vegetariano e vegano? Não sei, eu acho alguém posso comer frango, carne. Ah, não, não. Posso comer ovos, leite. Vegetariano. Vegetariano. Vegano, não. Não. Come ovos, leite, Queijo. mel, queijo. É isso aí. Tá certo.